Posso ouvir o som da liberdade vindo sobre nós, o som da vida do Espírito em mim. Posso ouvir o som de muitas correntes caindo ao chão, pois antes morto e agora eu vivo só por ti. Na minha liberdade eu pulo e danço ao Senhor Deus. Na minha liberdade eu danço ao Senhor. Oh, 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 oh. Agora, nesse momento de comemoração, eu peço que todos fiquem em pé para a gente celebrar a Jesus por esses 30 anos do Colégio Batista Getsemane. Tá bom? Vem, criança, levanta, levanta, bem bonitinho. As crianças, os pais, os adultos, os professores, fiquem de pé pra gente celebrar. Não vou parar, eu vou gritar até o mundo me escutar. Não, não vou parar, eu vou gritar até o mundo me escutar. Não vou parar, eu vou gritar até o mundo. Oh, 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 oh. Sai do chão, vai! Danço ao Senhor Deus, na minha liberdade eu fui. Danço ao Senhor, na minha liberdade eu pule. Danço ao Senhor Deus, na minha liberdade eu pule. Danço ao Senhor. Oh, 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 oh. Bem bonito, vai, diga, eu não vou parar, tem muito mais para ver. Não vou parar, eu vou gritar até o mundo me escutar. Não, não vou parar, eu vou gritar até o mundo me escutar. Até o mundo me escutar. Até o mundo me escutar.